Esse é meu Rio. Esse cantor internacional canta inglês, francês, espanhol. É um grande mestre da música internacional, cantando em hebraico, Luiz César. Esse é meu Rio. O nosso convidado hoje é um chansonnier internacional. Inglês, francês, espanhol, italiano e o hebraico. Que não é fácil cantar em hebraico se você não estudou a língua, não passou naquele país, porque a batida é outra, o sotaque é outro. Luiz César, como é que você aprendeu hebraico e a cantar em hebraico? Olha, acho que na verdade eu nunca estive em Israel, nunca tive um contato direto com o povo de Israel, mas eu já tinha uma simpatia muito grande pelo povo de Israel, porque minha mãe, minha falecida mãe, foi professora no Colégio Israelita Brasileiro. Ela não era judia, mas ela foi professora no Colégio Israelita Brasileiro. E de lá eu já gostava. E passei a ser convidado por algumas senhorinhas que frequentavam o clube Monte Sinai ali na Tijuca. E elas faziam, já anos atrás, faziam muitas serestas, muitos encontros musicais. Eu tocava o violãozinho, elas me pediam para lá, para cantar para a gente algumas canções. Eu ia lá e cantava música brasileira. E às vezes músicas de outros idiomas que eu sabia cantar. E meu Zé, você não sabe cantar em hebraico? Eu disse, não sei cantar nada em hebraico. Então nós vamos lhe ensinar. Elas começaram a me ensinar o hebraico, mas claro que o hebraico se escreve de trás para frente, é complicado de ler, nunca estudei o idioma, mas elas escreviam exatamente como se pronuncia, escreviam nas fichas para mim, as letras das músicas, e eu passei a acrescentar esse repertório judaico também nas minhas apresentações, além das serestas normais, entrava sempre alguma cançãozinha judaica, aí me ensinavam mais uma, e eu acabei formando um repertório interessante, e até hoje, de vez em quando, me convidam para eventos judaicos, onde eu canto essas boas canções, que tem um ritmo alegre, animado, melodias bonitas, algumas românticas, mas tudo muito bonito, e eu gosto muito da música de Israel. Por exemplo, vamos ver uma agora? Ah, por exemplo, existe uma que é alegrinha, que diz assim, ó. Bashana Abba, detenga para la mer peset venis por si purim no dedo. O tiré, canatoti, bashana, abba. O tiré, canatoti, bashana, abba. Que ótimo. E mais uma, explorar você um pouquinho, mais uma música. Olha, tem coisas lindas, tem músicas animadas. De Jerusalém, né? É, justamente. Tem algumas que são bem dançantes, são bem animadas, como Tsena Tsena. Tsena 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 Tsena, Havalature na Kayalim, Vamos Shabbat. Anahanahanahanah, Nityare na Inbechai, Bein Shabbat. Tsena Tsena, Havalaturela, Hayalim, Vamos Shabbat. Tena, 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 Hayalim, Vamos Shabbat. Tena, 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 Havalaturela, Hayalim, Vamos Shabbat. Anna, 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 nityarina, in bechai, bein Shabbat. Bravo, bravo. Sobre os soldados, né, na guerra, você sabe disso. Sei. Essa música... As ideias, as letras, também elas me ensinaram. Bom, você faz uns shows também para a comunidade judaica, eu sou chá de senhoras. Agora, você prefere a música internacional? Que estilo você prefere? Ah, eu acho uma música de qualidade. Estilo musical, eu sou romântico, mas também coisas assim animadas, eu gosto de cantar. A gente procura sempre ver o que tem qualidade, o que agrada ao público. A resposta do público é muito importante. Você no palco, eu sou um artista de teatro, a gente sente a reação da plateia quando a música agrada ou não. É por aí que serve de termômetro mais para a gente. Mas a gente também tem a musicalidade, a gente gosta de tocar um instrumento, a gente percebe quando a música é boa. É o que importa. Se me perguntarem, você gosta das músicas antigas, das músicas novas? Eu gosto da música de qualidade. Tem coisas antigas que não são lá essas coisas, como tem músicas atualíssimas que também não têm qualidade. A gente percebe que são repetitivas, que não tem um desenho na melodia bonito, que não há uma poesia nas letras. Aí a gente não gosta. Ou seja, eu gosto da música de qualidade. Soube que o Roberto Carlos, claro, esteve em Israel.
Nem Mato Grosso fez sucesso lá, Elba Ramalho. E você gostaria de cantar Israel? Ah, seria uma alegria. Mas quem sou eu para me comparar com essas personalidades maravilhosas que você falou aí? Eu gostaria, quem sabe algum dia, enquanto a vida é esperança, pode ser que algum dia a gente vá até Israel e ouça essas canções que eu gosto de cantar mais de perto e aprenda e aprimore as pronúncias, as palavras, que fique mais bonito ainda o nosso trabalho musical, e além de conhecer o povo de Israel e aquele lugar maravilhoso que a gente conhece só de filmes, fotografias e programas como o Roberto Carlos fez, maravilhoso. Ali a gente fica conhecendo um pouco desse país maravilhoso que é Israel. E ele cantou em português, grande parte do show, não foi isso? Em português, cantou, mas cantou em hebraico também. Ele cantou Jerusalém de Ouro, que nós vamos falar nela daqui a pouquinho, que é um dos clássicos do cancioneiro internacional. Mas você falou no significado das letras, algumas delas eu sei mais ou menos, porque já me explicaram, que Ose Shalom, que se faça a paz. E aí, não é isso? Então a gente tem uma ideia que a paz é sempre buscada pelo povo de Israel. E Ose Shalom é uma canção mais romântica, mas é belíssima. Ela tem uma parte romântica, uma parte animada. O povo começa triste, assim, ó. Ose Shalom Rabah Yase Shalom Aleinu Be'al Kol Israel Vem pro Vem pro Amém Yase Shalom, Yase Shalom, Shalom Aleinu Be'al Kol Israel. Yase Shalom, Yase Shalom, Shalom Aleinu Be'al Kol Israel. Yase Shalom, Yase Shalom, Shalom Aleinu Be'al Kol Israel. Yase Shalom, Yase Shalom, Shalom Aleinu Be'al Kol Israel. Yase Shalom, Yase Shalom, Shalom Aleinu Be'al Kol Israel. Bravo! Que ótimo! Agora você falta um repertório seu? É, nós falamos em Roberto Carlos, não foi? E ele cantou na sua apresentação essa música, essa melodia, que é de uma beleza, ela emociona todo mundo que escuta. Melodia bonita. Yerushalayim Shel Zahav Veshel Vehoshel Vechelo Alo Lecho Shilayim Ani Kidor Tararara Tem que pegar a letra, que essa não se decora. Yerushalayim Shel Zahav Veshel Vehoshel Vechelo Alo Lecho Shilayim Ani Excelente mesmo. Bom, para terminar, né? Olha, você falou em terminar. Vamos terminar com alguma coisa alegre, nossa entrevista, nossa conversa. É uma canção que o Silvio Santos apresenta muito, o Senhor Abravanel apresenta em seu programa dominical na televisão, cantando em português. Que seja paz nesse dia. Ele até mudou, não quer mais que diga todo de amor. Quer que diga todo de paz e alegria. Que seja paz esse dia. Todo de paz, de paz, de paz e alegria. Ele canta nos domingos e em hebraico a gente canta. Vivendo Shalom Aleichem, vivendo Shalom Aleichem, vivendo Shalom Aleichem, vivendo Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. E seja paz esse dia, todo de paz e alegria. Que seja paz nesse dia, todo de paz, de amor e alegria. Vem no Shalom Aleichem. É o que nós estamos precisando, o mundo todo. O mundo todo. Vamos terminar com a Rabanaguila? Que toda a nossa plateia sabe. Bom, isso aí é para todo mundo, cante com a gente agora e dance ao ritmo da música. Lá em casa, você aproveite, balance e cante. Rabanaguila, Rabanaguila, Rabanaguila. Nagila ben Yisrecha
Havanagila, Havanagila, Nagila bem espetra, Havanagila, Havanagila, Havanagila bem espetra, Havanagila, Havanagila, Havanagila bem espetra, Uru, Uru, aqui. Uruakim belevsameia, uruakim belevsameia, uruakim belevsameia, uruakim belevsameia, uruakim, uruakim belevsameia. Hey, hey! Ava nagila, ava nagila, ava nagila ben shvecha. Ava nagila, ava nagila, ava nagila ben shvecha. Ava neina nina, ava neina nina. Avanirandina, Avanirandina, Uru, Uru, Akin, Uruaki, Belevsamea, Kim Belevsamea, Uruaki, Belevsamea, Uruaki, Belevsamea, Uruaki, Uruaki, Belevsamea. Parabéns. Obrigado. Foi uma tarde alegre, com músicas hebraicas, né? Isso é bom demais. Talvez metade da nossa plateia não conheça, mas a partir da sua linda voz, a sua pronúncia perfeita, né? Dá para entender, dá para entender tudo. Perfeita, mais ou menos aprendida, mais ou menos. Mas obrigado pela oportunidade, um abraço ao povo todo do seu programa, muita alegria. Obrigadão, obrigado mesmo. Pois é, Fernando Resch trazendo um cantor da melhor qualidade, International Man, Luiz César. De Vila Isabel, Niterói, Madureira, esse é meu Rio.